aqui nos bastidores do ensaio Newborn do Gael. Meu filho está modelando, gente. Eu tô nervosa, que parece que ele tá estreando no Municipal. Ai, tem esse barulhinho. Filhote de Buda. Cara de vó. Gente, estão fazendo o origami do meu filho. Olha, dobradura. Mexendo, não deixa simulado. Ele vê que a gente tem que colocar dois wraps. Sim, muito calmo. Ah, não, gente. O que ele deve estar pensando nessa hora? O que estão fazendo comigo, gente? Se você fosse... Tá bocejando. Tá nem pensando. Tá nem aí. Aqui, ó, a estrelinha dormiu, cansou, e a mamãe faminta aqui, ó, comendo, com a boquinha suja. Ih, e a vovó também, né, vovó? É. Vamos comer. Ana, gente, Dani Badaró, segunda estrela de hoje, porque a primeira é meu filho. É. Dani, avalie Gael em uma palavra e meia. Então. Não, diga como ele foi. Comparado às outras crianças. Quase não dormiu, né? Mas na verdade, ele queria mostrar os olhos azuis. Era isso. Ele olhão, né? É. Mas calminho. Mega calmo. Não tô querendo puxar a sardinha, não, mas. Mega calmo. Não, calminho até de olho aberto. Mas não fechou não, o olho porque ele não queria apagou. Mostrar. Ele queria mostrar os olhos. Aí ele apagou assim, depois do ensaio. Depois que acaba, casa. Ele dorme. Mas foi Se a melhor criança que você já fez. A melhor. Gravou isso? Era isso que eu queria gravar. Pode andar a história. Gente, de presente, eu quero pedir pra vocês que curtam bastante esse vídeo, que compartilhem, que dê likes, que divulguem, tá? Que sigam o canalzinho, aperta o sininho. Entendeu? Jingle Bells. Sininho.
Beijo!